Sempre houve necessidade de transmitir mensagens secretas. Para comunicar ordens secretas às legiões, Júlio César cifrava as suas mensagens. Primeiro, encriptava a mensagem utilizando uma chave. Usando a mesma chave, em sentido inverso, o receptor descodificava a mensagem. E os nazis utilizavam a mesma técnica, mas de forma mais complexa. Mas César e os nazis tinham o mesmo problema: proteger a chave da encriptação. Até que, em 1978, surgiu a criptografia de chave pública. A chave que encripta a mensagem é pública, mas a chave que decifra a mensagem é privada. Só o receptor a conhece. Qualquer pessoa pode encriptar uma mensagem usando a chave pública. Mas ninguém, a não ser o receptor, tem chave privada. Todos podem encriptar mensagens, mas só um as pode ler. O truque? Um número primo é um número inteiro maior do que 1 e que só tem dois divisores, o 1 e o próprio. O 2 é um número primo, o 3, o 5, o 7, o 11, o 13 são primos. Mas só há dois números primos cuja multiplicação dá 143. Esses números são a chave privada, que só o receptor da mensagem conhece. Por tentativa e erro, pode descobrir-se a chave privada de 143. Dá trabalho, mas é possível. Muito pior é descobrir a chave privada, a multiplicação de primos correta, para números grandes. A criptografia de chave pública é que se utiliza para codificar na internet informação sobre cartões de crédito, compras ou transferências bancárias. Quando o número cresce, encontrar a multiplicação certa de números primos torna-se cada vez mais difícil. Nenhum matemático resolveu até hoje este problema de forma eficiente. Suspeita-se mesmo que seja impossível. Os números primos permitem transmitir segredos na internet. Utilizando a chave pública, é fácil encriptar a mensagem. Difícil é descobrir os números primos certos para decifrar.